Voltou trio. Tá jogo louco, hein? Dupla, mano. Que louco. Aí sim, velho. Agora sim. Usar esse tempo para praticar mobilização em breve. Operação terminada. Agora você mobiliza para o Warzone. Vai se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura.
Hades. Oi. Esperando os caras ainda. O Melo falou que foi no banheiro aí. Ô louco, foi cagando então. O cara saiu faz um tempo ainda, daqui a pouco os caras tá aí, eu acho. Então tá. Eu tô numa sola aqui só pra aquecer, mano. É, eu tô jogando também o. Tô jogando multiplayer aqui. O que você tá jogando multiplayer? Ah, eu coloco. Deixa habilitado tudo lá, os mapas grandes lá. E aí, Raça? E aí, meu gato, beleza? Eu que dirijo. O Di, vai indo pro. O Di, o quê? Saiu? Comer um pão aqui, eu já volto. Vai lá. Muito bem. Sobreviver, você ganha sua liberdade. Por enquanto, você precisa esperar. Voltei. Voltou, é? E aí, bonitão? E aí, gato? Essa luta e você volta pra linha de frente, mas se você perder, você já era. Tá na hora, soldado, quebra ele. Tá solo? Tô numa solo aqui. O rádio tava aí, cadê o rádio? Jogando multiplayer. Ah, com esse emendo aqui básico. Ah, tá. Só tô aquecendo a mira aqui, senhor. Oi, meu amor! Hehe, coisa linda! Aí, vacilão. Ai, ai. A hora que vocês terminarem aí, avisa. Tá. Beleza. Matei 7 bonecos já. Aí sim, hein? Dupla, hein? Não, não lançou dupla ainda. Lógico que lançou, pra mim já tá disponível dupla. Saque dupla? Ah, saque. É. Ah, você quer matar. Matar. Eu fechei, eu tô fechando e abrindo o jogo, mas é saque. Ah, que bosta. Eu vi dupla ali, eu falei, ó, oh, louco.
caixa de armamento aliada a caminho. Vacilou, morreu. E mais um foi pra vala. Vai com Deus, meu amigo. Dá uma olhada nas livros aí, mano. Deixa eu minimizar. Solicitando voo de Recon. Aqui é Falcão 3-0, alto em campo. Gás chegando, marcando nova zona segura. Marcado, tô indo. Vante quase sem combustível, retornando para reabastecimento. Seu kit, gato. Aí, ó. Tudo rosa. Ah, não creio que esse cara tava aqui, mano, deitado. Não creio que esse maluco tava parado aí. Ai, 10 bonecos. Vacilão de camper. Fala pra você, véi. Tá solo, Di? Diego. Não, eu tô aqui esperando você. Então vai, vamos. Bora, Hades. Tá quase acabando, acabou agora aqui. Vou abrir a live, hein. Depois segue lá, Hats, pra dar uma força pra nós. Chama aí no coisa. Chamei. Cadê o Luke? O Luke, ele foi levar o caco mijar. Mas não tem mais quarteto, tem ainda? Acho que tem, BR quarteto. Não, mas se não for saca é só duplo, né? Então, coloca trio agora. Mas aí tem quarteto, cara. Solo, trio, quarteto. Tem dupla agora de saque também. É, dupla saco só. Tá viadagem, né, mano? Os caras tá, eu acho que essa semana deve sair o duplo. Os caras tava falando muito que ia sair. Sim. O duplo. É a sua bocona. Até aqui tem essa boca linda, gostosa, carnuda. Lugar e soldar na placa, caralho, foi terminar 4 horas da manhã, velho. Go? Ô, louco! Foda. Quebrou o switch, velho. Caralho, como você conseguiu isso? Acho que tava ruim já, né, mano? Aí o C, né, cara? Às vezes eu sou meio ignorante mesmo pra apertar o C, cara. Aí no mínimo tava meia. Às vezes ele tava meia boca já, fui limpar o teclado e terminou de foder. Entendi. Aí eu desmontei o teclado inteirinho.
Aí tirei o switch do um. Tem várias. Esse da Logitech aqui tem várias. Acho que tem 10 teclas quase de macro aqui, velho. De tipo G1, G2, G3. Nem usa essas porra aqui. Aí eu tirei uma e soldei lá no C, já era, ficou zero. Aí sim. Você é louco, esse bagulho tá muito caro agora, velho. Eu falei, mano, tá vou comprar outro teclado, fodeu, velho. Ô, Roberto, na Inu usando a Hanset, né, mano? Mas não é a mesma coisa, cara. Na mão dele é outra. Ah, mano, eu percebi que o jogo dele ficou diferente, mano. Ele jogando, mano, é MP7, tá ligado? Sim. Qualquer outra arma, fica... o jogo dele já caiu o rendimento. Fala, seu gay viadinho. Boiolão, sumido. Mano, meu FPS tá baixo pra caralho. A Gabriel na stream. Boiolão. Tá na sua stream? Tá. Gayzinho. Não cola mais, né, ô? Ai, meu PC trava. Ah, pai. Trava aqui, ó. Você viu? Preparação terminada, agora você morre. Eu não, viado. Vou levar ban. Ai. Vai levar ban. Sai daí, ó. Vai censurar eu também? Battle Royale. Mano, meu FPS tá muito baixo. Até acostumei com 90 de FPS fazendo stream. 70 de FPS. Não, o meu não tá. O meu ficava bom o FPS, sei lá porque agora tá caindo. É, esse agora tá ficando 60 de FPS. Nem vejo mais esse bagulho. Não travando o jogo, tá bom. Vários escudir, mano. Porra. Tomei flecha. Cara, tirando em mim, não acertando meu tiro. Será que é do telhado? Quebrei o chute. Ah, mano, quebrei o chute do viado ainda. Eu tava longe, tem 3 bonecos aí, mano. Já levei 2 ainda de pistola. Remobilização. Finalizado. Boa. Vem cá, Hades. Armando explosivos. Ó, tá aqui, ó. Vai vir pegar nós aqui de costas, acho. Abrigo, abrigo! Ó, tá aqui também. Tá em cima, em cima, em cima. Seu aliado tá remobilizando, aguardando. Ah, tem o cara aqui. Aqui comigo, Gato. Na porta. Matou? Não, tá aqui não, fora. Matei. O quê? Tô aqui com vocês já. Cê é louco, Yoda tomou ban, mano. Para, velho. O Yoda tomou ban de 7 dias porque chamou o moleque de mongoloide. Ô, louco, mano. Aham. Os caras tão lacrando, hein, velho. Que da isso? Da Twitch, mano. Uma semana. Caralho, mano. Uma semana de ganchinho porque chamou o moleque de mongoloide. É louco, é uma marca dele chamar o cara de mongoloide, mano. É. Olha. Sem contar que, tipo, ele pra Twitch é joia rara, tá ligado? Né? É o queridinho da Twitch. É. Tem nem como mandar o moleque embora, mano. Cê é louco, hein. Tá pegando pesado, hein, velho. Cê é louco, velho.
hippie Gustavo Lima e Yoda. É. Mano, as comparações que os caras estão fazendo é foda, mano. Os caras estão comparando Gustavo Lima com Big Brother, mano. Nem ferrando, velho. Ô, Big Brother é mó lixo, velho. Gustavo Lima foi da hora por bosta, bicho mó doidão. E outro, ele tá sendo ele, mano. Os caras vão querer. Ah, e outra, ele tá fazendo filantropia, mano. Agora o que ele faz com o resto do tempo é problema dele, mano. Cê é louco, mano. Fala pra você. Bora lá comprar caixa. Vamos lá. Ai, caramba. Alguém precisando disso aqui? Você vai denunciar então. Mas matei três caras, mano. De pistola. Opa! Aqui comigo! Onde você tá? Aqui comigo, aqui comigo! Tô indo. Ah! Mas já tava de fora, cadê? Não! Ó. Ai, ai, tem muito cara aqui! Sai, sai, Rádio! Os caras tudo esperando na compra, mano. Ah! Sua frente, Rádio. Isso aí mesmo, aí mesmo. Derrubei um vacilão. Comigo, comigo, Rádio. Tem outro aqui. Matei. Sério que o outro morreu do lado? Nossa, morreu do lado, mano. Ficou ralado. Aqui, ó. Marquei. É ele. O último é ele. Finalizou. Esse é o Gulag. Sobrevivente, você vai poder demobilizar. A luta tá pronta. Você pode provocar o inimigo. Boa, matou. Tem os caras lá no prédio, mano. Os caras vão descer em cima de você. Mano, só pega o dinheiro e sai vazado aí. Pega minha mochila aí também, que tem muita... Caiu uma bag inteira minha de mochila, de dinheiro. Os caras vão pegar você, mano. Ai, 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 ai. Vai na direita ali, ó. No... Tá vazando aqui por trás aqui nessa porra. Vai passando colete, caralho. Você corre passando colete. Onde é que eles estão? Eles estão aqui, ó. Vou marcar pra você. Eles estão... Aqui ó. Aqui, ó. Aqui também, onde eu marquei. Tem dois aqui, ó. Pegou lá fora, lá, o dinheiro, meu? Peguei, pegou. Mas, eu não sei se era o seu, não, hein. Eu acho que ele pegou o loot do cara. É, mas dá pra pegar aqui você já, cara. Tá. Reviveu, reviveu, rápido aí. O carrinho aqui tá longe, velho. Ou vou naquele que ele tá aí perto, aí o Roberto. Olá, velho. Que? Revive eu. Calma, velho. Tem um monte de aqui. Calma aí. Aí. Oh, relaxa aí, mano. Fica de gancho aí. Ninguém manda morrer, ser ruim. Eu fui o cobaia, tá ligado? Foi. Tem muita loot aqui, se cair aqui direto. Dá o dinheiro aí, dá o dinheiro, cadê? Quer que eu vou pegar a caixa lá? Ai, caralho, vai dar desconecto, já era. O cara me fez gastar 4.500, mano, pra isso. Cê é louco. Puta que pariu. O Melo tá caindo direto, né? O meu cai, mas é muito vez outra. Cara, você, mano. Ah, essa porra de DDoS. Comprei. Que o cara tá falando, mano. Tá, mas o meu não cai tanto assim, não, viu? O meu nunca cai. Ou pode ser minha net também. Mas é estranho, mano. É só à noite. Só à noite que ela cai, mano. Vamos usar o vante, vamos rushar nos caras, hein. Precisamos de recall, manda o voo. Vante entrando na AO. Vou me estourar, Gilha. Meu onde caiu, acho que desconectou duas vezes, mas nossa, mas demorou muito, cara, pra...
Esse cara pegou o carro. Pô, eu tomei das costas, mano. Das costas do lado, velho. Esse cara tá de gosto, mano. Nossa, que nojo. Posso ter frente. É, mano. Ah, eu saí. Me bet. Que tá logo aí já o Melin já. Os caras tão de gosto, mano. Iniciou aí, ô? Já tô entrando na sala do Raça. Vocês viram os posts do Siqueira Júnior, mano? Vocês acompanham as merdas que ele fala? Nossa senhora. Esse cara aí eu não assisto, não sou desse muito ele, mas eu vejo, quando eu vejo os vídeos dele, ele só fala a verdade, só não é de ficar. O cara é realista, né? É, armas e equipamentos. Já vai. Terminada, agora você mobiliza para o Warzone. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Alguém precisando disso? Pouquinho. Bolacha de coco com leite condensado. Esse lacra, viu? Ai, tem dois aqui. Morri! Tinha três aqui, mano. Matei um. Esse é o lado.
sobreviva e você vai poder remobilizar. Presta atenção, você vai estar lá daqui a pouco. Você pode colocar os três aqui. Puta bosta, mano, caiu no final do mapa lotado de negro, mano. Já não tá mais entre nós. Ô louco, você acabou de cair, já ressurgiu? Já, já ressurgi. Demorando 4 bonecos lutar aqui. 4 bonecos? Aham. Você tá doido. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Tá na hora, soldado. Quebra eles. Ah, morri. Nossa, ruim. Mano, deu um efeito elástico aqui agora, mano. Abriu o paraquedas em cima da hora. Tá longe, hein, Foguinho? Tá longe. Matei. O cara deu um azar, mano. Ele voltou, deve ter voltado o gol agora, mano. Falou, vou cair ali que não deve ter ninguém. Aquela risadinha do capiro. Uh-huh. Um maluquinho pulando a casa com o cachorro. Adoro. Mano, esse aqui, quem que tem tempo de ficar digitando no chat desse jogo, né, mano? Tem tanto cara no gulag que eles estão batendo papo, velho. Ai, cara. O outro lá escreveu, agora tá valendo lá. O outro escreveu lá que se não matasse no gulag, ele fazia um boquete. Pesado. Vou ganhar outra lupa lá pra completar a missão, porra. Esses moleques são muito lixo, velho. Caralho, não tem arma aqui, velho. Tem alguém jantando. Aqui tá cheio das armas, mano. Não. Vou dirigir. Comendo bolacha de coco com leite condensado. Eu tenho aqui bolacha de coco, mano. Ai, que susto, viado. Até ia subindo morrinho aqui. Lá, ó. Bazuca lá. Matar esse cara. Ai! Ô louco, os caras metendo bala lá. Você vê a ousadia dele tentando matar minha... Ó, oh, tem um Vante. Vante aliado acima, começando a barreira. Na área. Ô louco, tomei uma só. Tem três lá, mano. Virei da onde, mano? Tem sniper também. Vi a mira. Nem vi, só tomei um só. Seguindo por aqui, cara. Dá pra reviver ele? Tá, tá safe. Vou pular daqui de cima. Não é hora de morrer, top. O cara tá perto aqui, hein? Tô chegando, tô chegando. Ele tá rushando, ele tá rushando em vocês, hein? Oh. A 12 de merda aqui, vou pra cima dele, quero que se foda. Fudido a menos.
Outro aqui. Tá aqui, ataque aéreo. Aqui comigo! Nossa, que mentira! Armando explosivo. Quebrei colete. Mano, o tiro desse cara foi muito estranho, mano. Matei. Boa. Ai! Susto! Ah, porra! Ah, me acertaram aqui. Sério? Não, alguém me acertou. Não, foi a bomba. Caralho, que treta aqui, velho. Fiz multiplayer agora. Ainda bem que eles vieram trazer arma pra mim aqui, velho. Mano, ataca essa porra de verdemônio aí. Não acertei nenhum tiro no cara, mano. Verdemônio? É. Ué, essa porrada tá... pegou. Ah. Já vou largar ela, então. Porra, que desgraça de arma. Peguei a outra que tava ali. Fih, joguei duas C4, quebrei o bagulho do cara. Aí quebrei o colete, eu achei igual doente. Ah, mano, ai. Ah, não, não, não. Aí, 4, 3, 2, 1. Abri, mano, faltou um segundo. Abri na caixa, faltou um segundo, mano. Olha que eu mandei um RPG do lado dele, o filho da puta não morreu, velho. Pegou a caixa? Já peguei. Kit Francesca. Francesca, assassina! Pegou a última caixa. Não, penúltima. Ah, mano, depois dessa eu tiltei, cara. Tomar no cu. Nossa! Foguinho. Falta mais uma. Bom trabalho. Alguém precisando disso aqui? Com fome ainda, cara. Tá com fome, Nenê? Eu tô, tio. Você morasse perto e ia na sua casa, você errar uma comida. É. O Gustavo ali falou, esse sanguessugas aqui que mora comigo. Eliminar o alvo da caçada. Bora. Bora. Bateria acabando. Alguém não pegou o loadout. Que a caixa não... Eu peguei, caiu outra, hein? Onde caiu outra? Outra caixa. Os três pegou, por que ela não subiu? Sei lá, deve ser... gente boa. Precisamos de recall, manda o voo! Bande entrando na AO. Eu vou passar nessa comprinha aqui e pegar colete. Espera nós, viado. Eu tô vendo os caras já. Certo, avançando. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Ô, compra o teu Vant aí pra mim, por gentileza. Já usa, cadê? Usa, Hats. Eu comprei o revive, eu tô sem grana, velho. Ai, carai. Seguindo. Pensei que você tinha pegado o revive também? Não, foi com pegar colete, eu não tinha dinheiro. Eu tenho 3 mil. Se além do Roberto tá, já compra. Vante inimigo acima. Cara, não tem ninguém aqui. Tá se fechando. Carai, Beto, que perseguição é essa, mano? Já achei, já. Já tô entrando na casinha deles. Tem dois. Ah, porra. Estamos no círculo. Se prepare, pessoal. Matou? Não. Abri a porta. Derrubei um. A outra matou. Tá derrubado. É a amarela ou a vermelha? É a de lá, é do outro lado, é a amarela. Tá lá de cima, embaixo, em cima. Se jogar a bomba em cima, você mata. Tá perto da janela. Aí, ó. Boa. Aí, ó. Passou pra direita. Aí, vara, viu? Vara. Matei.
Os dois? Mas por que não deu caça quando não tem um bug concluído? Deu sim, deu sim. Ah, pra mim não deu. Longe, hein? Nossa. Que isso? Tem nada aí, mano. Pegar o carro ali depois. Perdi já seu kit, gata. Tem um vendedor ali. Mas acho que dá tempo, vai dar tempo de os moleques reviver. Aí eu pego. Vou dirigir. Em cima. Os caras te mataram? Sim. Mas você não viu onde os caras tava? Não. Os caras mandaram uma RPG, mano. Os caras tudo camperando, não. Sim, tá em cima do bagulho lá. Em cima, os caras tinham pra jogar lá na onde tava, os caras soltou, hein, velho? Soltou ataque aéreo, soltaram de tudo, mano. Tomar no cu. Suprimentos localizados pra segurar a posição. Ah, mano. É foda. Esse jogo existir a nossa paciência, cara. Esse modo de jogo, eu tenho a seguinte opinião: além de você jogar bem, você tem que ter sorte. Se você não tiver sorte, você tá fudido. Assim. É. Contrato atualizado, novo objetivo. RNG é muito. Eu já reparei muito isso aí. É que nem questão do gás aí, cara. Nossa, tem hora que você dá muita sorte. O gás fecha certinho onde você tá, isso, aquilo, outro. Você fica bem posicionado. Exato. Mas eu acho que a grande questão desse jogo é. É essa porra desse Spectrum, mano. Eu acho que não deveria existir essa classe. Faz o pessoal. Não no Warzone. É, não no Warzone. No multiplayer acho que até é viável. Mas no Warzone não é, não. É muita roubação, mano. É. Mano. Tira o Spectrum e diminui o raio do Vant. Só isso. Você conserta o jogo de boa, mano. É, o Spectro, se jogar sem isso aqui, é pedir pra você não ganhar nunca, quase, praticamente. Se não tiver sem Spectro, somente quando chega no final. Sim. Caixa de suprimento encontrada, bom trabalho. Caralho, ele tava aí, tinha muito loot, hein, mano. Que sorte, velho. Ele pegou uma lupinha, daí começa a aparecer coisa. Ó, se eu fosse você, eu subia aqui, mano. Então, eu não tenho certeza, a save tá fechando. É. Não dá tempo. Aqui, ó. É, vou ter que ir lá. E tem nego dando tiro lá. A gente morreu ali, tá moiado de tudo. Tem nego dando tiro lá. É, a gente devia ter ido nesse atrás, mano. Não sei porque não atravessamos o rio. Tem um vendedor aqui, se tiverem dinheiro. O esquema é liberando sempre, né, velho? O gás, na verdade. Eu acho que dá pra eu chegar lá. Com máscara? Eu acho que não. Eu acho que tô com máscara. É, mas depois que você voltar, você vai morrer, entendeu? Ah, é verdade. Ah, já vai chegou lá. Esquerda. É. Olha o cara ali. Inimigos na área. Sério que o cara me viu? Vai já. Pegamos. Recarrega. Não.
Atravessa a rua correndo. Olha o sniper lá em cima, que bosta. Ótimo. Ai, dois. Só vaza. Esquece nós. Gostaria de pegar um carro pra sumir daí. Mas não tem. Valeu. Ai, já preciso fazer meu café. Tô muito lesado, cara. Mandei o Instagram lá do carro lá, você viu lá, ô Melo? Porra! Ficou da hora, mano. Da hora, né? Porra! Eu ia vender esse carro aí pra pegar um GTI, cara. Agora com essa, com esse jeito que tá essa crise aí, você é louco. Eu não vou fazer nada, vou ficar mais uns 2, 3 anos com esse carro aí. Não vou vender, não. Esse carro é bom, cara. E não é, o GTI, pra deixar da hora, investe demais, velho. Não fica gastando dinheiro com esses bagulho aí, não, você é louco. Você ia pegar que ano o GTI? Ah, cara, eles são tudo igual praticamente, né, cara? Eu peguei... Esperança é última que morre, pois é. No máximo 18, mas 18 é muito... Mas eu morri, eu sou ruim. Eu sou muito ruim. Meu Deus, como eu sou ruim. Cara, não, velho, fica de boa. Tô chapado de sono aqui, mano. Acabou com eu dormir. Vamos ver. Anda bem, é econômico, as peças baratas, tá ligado? É muito bom, velho, isso é louco. Perfeita você, gata. Lindias. Te amo, linda. Tá, cara. É? Eu tava querendo um aí, eu tava só vendo de boa, aí daqui a pouco apareceu um lá em São Paulo, de um velho lá, cara. Era de um velho esse carro aí, cara. O cara comprou o carro, guardou. É, eu tô com sono. Eu vou tardando. Tá o cara fudido. Um amigo meu tinha um também e vendeu dele por causa de multa também. Mano, você tinha que ver as multas que tinha no carro, cara. É só multa ridícula, velho. Multa de estar com o braço pra fora, multa de celular, multa de estacionamento local proibido, não dá preferência não dá preferência pedestre. Isso, caralho, mano. Isso em um mês ele tomou essas quatro multas, cara. Aí ele falou pra mim, foi mesmo, não foi mentira não, porque depois veio as multas, cara. Aí ele falou, ah, vou trabalhar na prefeitura e tal, não é longe aqui de casa. E não parei de usar o carro, tô indo só de Uber. Imagina, você imagina o carro, comprei o carro comprei em 2019. O carro era 15, 16, mano, tava com 9 mil quilômetros. Ô louco. Era zero, mano, tava com os plásticos ainda. Aí nunca nem tinha andado nesse carro, mano. Aí falei, vou comprar essa porra, velho. Você é louco, me surpreendeu o carro, velho. Camarada meu comprou um 16. Só que o dele é o Move já. É qual? O Move. Ah, tá. Aí. O Speed ele é uma versão conversa desses boiola. É a que eu mais gosto. A única coisa que eu não gostava do Speed é que não via o volante novo. O volante. Eu deixei de comprar o Pepper pra pegar o Speed, velho. Então, eu gosto do Pepper, cara. Só que é o Pepper é muito caro, mano. O up dos que tem, eu acho mais da hora que tem, eu acho é o Speed. Defeito em um gás, vamos pra zona segura. É, em questão de economia é absurdo mesmo. O consumo do carro é coisa de louco, velho. Isso é louco. É. Eu cheguei a fazer 15 já, cara, na estrada com álcool. É muita coisa. Vamos lá, militar. Vai que hoje eu tô afim de matar. Agora vai dar boa. Ó, 15 bonecos esse daqui. Mas tô conversando, gato. Ah, aquela que nós caímos em Boneyard, mano. Ridículo. E morreu todo mundo logo no começo, nem existe aquilo. Eu deitei um boneco, veio dois em cima. Não tinha nem como. Um, já tinha dois em cima também. Nossa, estou sem rastreado. Meu Deus. Calma aí, galera.
Vocês se fuderam, porque você arrastou você no ar. Né? Pack Stilos comendo solto. Ah, tá uma maravilha. Eu tava travando no ar, mano. Aqui também, travando tudo no ar. Caça os inimigos. Pega! Pô, não tá pegando nem os bagulho na mão. Tem outro squad, hein? Vem pra cá, sobe aqui, mano. Caça evitar, esse cara aqui, aqui tá limpo ainda. Outro squad caiu ali na onde tem a compra ali, Roberto. Na compra? Ah, tá. Tá perto, então vai dar ruim. Ah, tomei de lado. Um morreu. Já deu. Um morreu. Ah, mano, tomei de lado, cara. Eles vão lutar para morreu. Uma chance de remobilização. Achei, boa, achei os dois ainda. Bom, mano. Os dois estão subindo já. Eles são bem armados, mano. Minhas armas tava boa. Ai, que susto. Tá, eu tô sem nada, mano. Relaxa, não troco eles não ainda. Troca não, vem pra cá. Vou pegar uma arma agora. Dois caras aqui no container e uma lá atrás. Derrubei, finalizei um. Derrubei outro. Tem mais dois. Ô lagzinho. Caralho, só cai no gulag essa porra dessa Magno velha do caralho. Tô aqui com você, Beto. Ele tá levantando o amigo dele. Começou a levantar agora. Ele tá onde? Aqui dentro. Derrubei. Não finalizei, quase finalizei. Tá aí dentro. Ah, derrubei. Mata, bem boa. Matei. Já era. Nossa, tirei tudo o shield azul do cara. Já era. Vacilão. Seu loot tá lá, mano. O cara foi querer finalizar o seu, matei e eu fiquei ali atrás da parede esperando. Eu vou lá então. Não sei onde caiu minhas armas que eu tava. Aqui, ó. Médio calibre aqui. Onde você finalizou ele? Aí, no chão, aí, na frente, onde que eu mato o Hades. Achei não. Que, mano? Mas... a aqui? Gente pegou, é. Eu tava tudo aí, as coisas. Nossa, foi lá em cima o bagulho, mano. Eu vou lá. Mano, eu tô travando muito. É, aqui não tá tanto mais. Deu uma parada. Zerou o Pactilance. Mano, tô desconfiado que tenha mais gente aqui, velho. Ah, caiu aqui, ó. Alguém caiu aqui, olha lá, caiu. Eu tô perto da caixa. Caiu. Não é só ele não, viu? Tem mais. Ai, merda. Tem mais, eu aqui. Caralho, mano, que nada a ver esse bagulho da lupinha. Onde o bagulho manda a gente vir, mano? Pois é. Tem mais, ó. Caiu outro. Caiu outro. Derrubei. Ah, é lá do outro lado, eu não vou não. Ele ia falar, tô safe, calma aí. Eliminado. Ai, cara. Merda, cara. Matei. Elimina nada. Esquadrão eliminado. Boa. Ah, os caras pensam que eu não vi, tá ligado? Tipo, olha, eu... velho. Aonde? Sei de onde eu tomei, velho. Ah, lá, na cima. Direita lá minha em cima. Aqui. Mas você caiu? Tô dentro da sala aqui. Filha da puta, velho. Eu vi onde que ele deu você. Não, onde ele tá? Ele tá ali onde eu marquei. Tá vermelho. Tá dentro chegando já. Tá chegando, calma aí. Aqui tá chegando. Quebrei inteiro. Matei, eliminado. Que isso? Que isso? Que isso? É eu, pai! É eu! É eu aqui, ó, Rasp! Vacilão, que isso, cara? Sou eu, irmão! Mano, o cara deu. Eu tava com dois shields, ele deu um shield em mim e derrubou na hora, velho. Na hora! É, ele tava com a X. Comigo, mano. Ele tava com a X.
Ih, cara. Que isso? Saiu! Gostou? Sou eu, acreditado. Ô, compra a caixa pra nós, Cadê? Pegar os dois. Nossa, o Roberto tá rico, eu tenho 200 reais, só. É dólar. Nem dólares ainda. Tiro e com 200 conto no bolso. Tem caixa, hein? Tem bagulho. Eu comprei. Comprar uma caixa. O que caixa me resta é farmar, mano. Porque, ó, esse meu jogo tá zoado pra caralho. Vamos fazer o seguinte. O meu parou já travar. Blindagem. Dropa 100 aí, alguém? 100 reais? É. Comprar um selfie? É, vocês estão precisando. Eu nem vou comprar porque eu não preciso. É. Essa cabecinha de formiga atômica aí. Ah, formiguinha porra louca. Acho que eu vou jogar de MP7, mano. Ó, vou jogar de M13. Que arma é essa aqui, BMG, cara? Eu nunca vi essa porra dessa arma aqui não, mano, que o cara tava. Qual? BMX é bicicleta, porra. Né? BMG é Banco Minas, né? Banco de Minas Gerais. É, banco BMG é foda. Você é louco? As armas não. Nossa! Ai, menininha, sabe? Podia pegar um carro aqui, né? Atropela aí. Ali. Vai dormir aí, hein, mozão? Mozão tá assistindo? Deixa tá. Pera, deixa pra lá. Ó, dois. Ah, ressuscitou outro lá. Deixa pra lá. Opa, aqui na frente já, cadê? Ó, caindo. Caindo igual. Sim, caiu lá. Nossa, fé, fogue. Os amiguinhos dele tão lá, hein? Tá, acabaram de entrar na casa, hein? Ó, saiu. Pega o demoníaco com vontade de matar. Nossa, peneirei. Ah, foda que eles já sabem, agora que não tá aqui. Só matar, mano. Matar. Tá em Vou cima. Vou atacar um rocket. Eles estão em cima? Matei um. Matei um. Eu tô me curando. Opa, eu matei o cara que tava aqui. Cadê? Atrás da pedra aqui. Morreu, caiu pelado. Vem roubar não, seu cara. Porra, tem o cara inteiro, mano. Ai! Eita, velho. Que pariu. Aí é pra foder minha mãe, velho. Foi ele que fez Graças isso? Graças a Deus eu tenho selfie, hein. Olha só. Precisamos de você fora. Ah, tô tirando maquiagem com... salvou a partida, hein. Mano, não é possível esse cara ter feito todo mundo ir pro gulá, velho. Todo mundo ir pro gulá. Tô sem... Eu vou pegar minha alp. Tô sem colete, velho. Foda. Tô de M13. Ó, os caras fazendo a missão ali no galpãozinho do lado. Nossa, lá embaixo, lá. Perigoso, hein? Eu vou voltar ali e comprar colete onde a gente tava. Sim. Mano, esse seu boneco correndo com essas pistolas é muito roubado, mano. Corre pra caramba e ainda dá dano de perto, mano. Te bursa de perto. Da hora que eu joguei flash no cara, mano. Eu ia finalizar, mas fiquei com medo de ter mais dentro da casa, não sabia se tinha mais cara. O cara ficou travadinho. Me dropa um só, colete. Tá. Boa. Matou quantos? 7. E você? Dá pra alcançar ainda. 2. Ó, o carro! Caiu do carro. Tá no meio da árvore. Matei. Ai, outro aqui atrás. Ai! Matei.
Morre! Ainda tem mais um? Tem. É aqui atrás do muro. Morto. Matou? Matei, mas não deu equipe de nada. Tem mais um, acho aí. Não, não. Matão já. É que ele tá... Self-revive, cadê ele? Ó o gás, ó o gás. É o gás! Pega o carro, hein. Será que vai dar tempo? Aviso, Bunch sem combustível. Fui me livrar do atropelamento, eu tomei na bala depois. Bebê! Já, vai. Tô indo. Rapaz, aqui a passada é larga. Fazer até drift pro Caim. Ô, para aqui nesse mercadinho, vamos comprar colete. Comprar o boneco aí, moleque. Ah, é, compra o Hades. Cadê? Dropa aí. Ah, comprei colete. Olha o gás. Outra gás. Já cai. Já cai no carro aqui, mano. Ou não cai no carro, é. Marca aí onde vocês vão que eu já vou indo pra lá. Vamos aqui, ó. Ah, não é possível, cara. Você fez? Não abriu o paraquedas. Para ai, ai, morri. É sério que o cai carro aqui, me atropelou? Aham. Cai aqui, rato, caralho. Mano, não creio nisso, né? Mano, que bugado, velho. Auto-atropelamento, velho. Ô, louco, mano. Ô, eu subi em cima do carro pra pular no bagulho. Que ele falou pra mim? Que não ia morrer? Ah, eu não morri, mano. Se matou, né? Mano, essa foi foda, hein, velho. Essa foi. Ô, louco, mano. Essa tinha que clipar e colocar no YouTube, velho. Ai, caralho. Eu vi, pior que eu vi, eu tava lá em cima, olhando a visão dele, eu vi, velho. Não, eu tava do lado dele, eu subi no carro. Ai, cara. Nem queria mesmo. Dá risada, né? Ô, oh, vamos subir ali, ó. Sobe o morro aqui e vamos comprar colete pra todo mundo. Essa arma é roubada aqui, hein, Hades. Marquei aqui. Só segurou o dedão na galera. Quase sem recolho. Ó, o helicóptero inimigo. Ali. Você dá risada, né, boneca? Não tem. Mano, vai soltando o carrinho assim, do nada, de novo. Vou ficar puto aqui. Né? Mano, os caras do helicóptero não tá na safe. Não, isso aí. Eu vou te dropar milzinho e você compra colete pra nós. Pra nós. Helicóptero inimigo! Ó, eu vou matar de alto. Cara, aqui. Tem boneco aqui. Vários, vários. Ficou boa essa fase. Mano, eu acertei 2 tiros de sniper no cara do helicóptero. Olha que eu levantei aqui. Bazuca subi. Aqui se precisar. Vem, vem, vem. Tem loot aqui, ó, se quiser. Colete? Colete full. Colete. Bora. Ô louco, mano. O cara se ferrou. Mas não saiu esse cara. O cara mais um, mais uma safe, mais uma safe, mais uma safe. Acabou de spotar aí. Na onde? Descendo, morra aí. Sem combustível. RPB pra reabastecer. Precisamos de recon. Não é ele aqui. Bunch entrando na AO. Cara, acabou de botar, mano. Cê é louco, só doente. Mano, não tô louco. Tá sim. Morreu. Morreu? Smith? Deu kit, deu kit, deu kit. Certeza. Mano, certeza que deu kit. Eu vi o disputar, porra, não tô doido. Você roubou uma kill, hein? Valeu. Eu tinha dado 2 tiros de 8 no cara, mano. E você foi lá e só deu 1 no cara. Tá, matou. Safado.
Olha o cara caindo ali. Tirei o colete. Vamos lá. Não vai de carro não, hein? Tá chegando. Zona segura realocada. Sumiu. Me equivoco que parece que o cara sumiu, mano. Mano, eu acho que tem nego aqui na torre do aeroporto. Tem nego na torre do aeroporto. Sim, embaixo. Tá chegando. Dois caras no topo. Ah, tá de sniper, dando tiro na galera. Olha que eu tô sem Spectre, hein, velho. Eu tô subindo. Nem vai esperar, vai morrer. Só acho. Morreram? Os cara morreu, mano. Os cara tava dando tiro lá embaixo. Sei lá, os cara tava dando tiro lá embaixo. Aí, ó, morreu. Achamos. Olha lá os caras aqui, ó. Eu sou a cobaia, só vendo a mira. Matei, finalizei. Matou também? Não. Lá, ó. Cadê? Tem dois, hein? Eu vi dois. Mas o outro, finalizei. Matei um, tá ressuscitando o cara. Na onde? Boa. Matou? Matei, lógico, obviamente. Boa. Só vê que não tem terceiro, não? Desculpa, mas eu vou necessitar um só, mano. Não tem dinheiro. O arrombado estava atrás do muro, velho. Mano, tem mais gente. Não dá pra necessitar vocês aí. Puxa o melo rapidão. É aí encostado no muro. Dá pra pegar o loot ali. Aí. Ai. Ai. Olha, nossa, os caras aqui, ó. Aqui, os caras aqui no meio, aqui, ó. Derrubaram o cara. Mano, e agora? Tem gente ali. Agora vai ser foda, hein. Mano, pra não passar vai ser manhado, hein. Olha o cara na laje mirando em você, ó. Como assim, Di? Vem aqui, eu peguei meu loot. Ah. Fui buscar meu loot só. Não, dá pra passar aqui por debaixo. Dá, eu tô tem ligado. No teto do aeroporto tem um cara de sniper, tá até deitado. Eu tô sem. Como fala? Tá porra. Olha lá, vem. Caralho. Eu tô de Alp, cadê? Marca. Lá em cima, ó. Teto do aeroporto. Olha o gásinho, mano. Lá, ó. Os caras lá. Contato inimigo. Pularam. Vem. Bora. Aí, consegui pegar todo o loot. Boa. Aqui, ó. Por aqui. Mano, vai por baixo. Não, mano, por aqui, cara. Aí. Tá. Toma das costas. Olha lá, os caras estão correndo ali. Olha lá. Marca. Quebrei o colete. Derrubei. Finalizei. Matou. Me matou. Nossa, que rajada. Olha o cara ali em cima, lá. Tem um dentro da barraca. Ó, de quebrei. Ai, costas! Morreu. Matou? Matei. Eu tô morto. Que bosta, velho. Por isso que eu não gosto dessa mira, velho. Você usa aquela. Térmica. A temperatura, né? Uhum. Meu lado fechado. Que bosta. Matei 13 bonecos. Tem 8 bonecos vivos, mano.
cara tá aqui, mano, na caixa. Tá na ponte, cara. Tá na ponte. Em cima da ponte. E os outros dois estão embaixo. Os caras lá em cima, lá em cima, perto da placa, direita, direita. No morro. Aí, ó, lá em cima. Tem aí e tem na esquerda também. Aí, ó, lá em frente, tá vendo? Lá, tô, tá virando você. É, aí na sua frente. Tô metendo bala nesse moleque aí. Em cima, tá em cima de você já. Sim. Daqui a pouco ele cai em cima do Mela, fica vendo esse jogar. Se você ia pra esquerda, embaixo dessa ponte. Aqui, né? É. Eu pensei a mesma coisa. Já abri aí agora, porque se abrir mais, os caras vão pegar você. Aí o cara aí, na sua frente. Boa, pô. Tem 5 bonecos. 2 lá e 1 em cima de você, só. Os dois em cima, achei, aí, ó. Achei um. Já abre o spray. Boa, morreu. Tem 4. É você e mais 2. Aqui. 3, mais 2. Esse sozinho e os dois lá. Tão rushando nele. Aonde? Ah, em cima, mano. Eu tava olhando pra cima. Mataram o moleque lá. Mataram o moleque. Ficamos sem. Tá bom. Mano, se eu não tivesse morrido ali, velho, eu tinha ganhado. É que eu pensei que você tinha morrido, mano. Não sabia que você tava vivo. Você tava deitado, correndo, sei lá, e o cara dando tiro em mim. Na hora que eu comecei a tomar tiro, eu corri pra trás de um. Então, e era o cara ali em cima do muro que você matou. É. Ah, mano, eu tava olhando pra cima, mano. O cara tava do outro lado. Foi muito azar ali. Dava pra ter matado ele de boa. Mas da hora você ouviu os caras falando, mano. Ô louco, o cara me chorando, matou, né? Mano, ô, com uma rajada. Ô louco, mano, ô louco, mano. Eu acho. Então os caras xingam pra caralho. Os caras xingam. Mano, na solo que é da hora, mano. Até esse... no gulag os caras ficam putos, velho. Vocês matam o cara. Esses no gulag. Já tava com 18 kills, mano. Os 5 últimos que eu matei, ele... Eles ficaram assistindo eu jogar, mano. Ah, quando eu ganhei as duas em seguida lá também, mano. Tinha uns 3, 4 negros me assistindo, velho. É, isso mesmo. E eu já tava com 14 kills. É engraçado, depois de 10 kills, mano, a galera fica te assistindo, mano. A galera fica te assistindo, exatamente. Porque não sabe se é um streamer, alguma coisa. Streamer eu sou, né? Eu não sou profissional. Travadas. Aô, desgrenhenta! Ô, vamos cair em militar de novo, hein? Olha o lag, né? É. Tá. Aô, vida de cão! Quebrei o colete. Ai, costa. Caralho, o cara caiu na área. Eu só penso nela. Não tem solução. Saudade sufoca o dia inteiro. Quando chega a noite é desespero. Não aguento mais. Ô vida de cão. Mano, se o jogo tiver do jeito que tá aqui o aquecimento, meu Deus. Só penso no ser, gato lindo. Te amo, gato. Traz alguma coisa pra me beber, garçom! Minha mãe fala, Roberto! Fica quieto que eu não vou trabalhar! Já já dá uns bicos aqui. Vai. Ei! Sou treinado. Ah, miserável! Eu errei a caída. Ah, entendi.
Já bebi suquinho, gato. Tô chapado de suquinho. Ah, o moleque matou. Ai, ai. Ai! Nossa, mano. Mano, eu não creio, velho. Errei tudo e tiro no cara de pistola. Matou, Hats. Bem-vindo ao Gulag. Se sobreviver, você ganha sua liberdade. Matei um então, meio aqui. Tá em cima. Vence essa. Entendi. Luta, você volta pra linha de frente. Mas se você tá esperando, né? Espera sentar. Estou com muito lag, velho. Tá dando lag pra vocês aí também ou não? Tá. Sim. Ousado que não tá dando perda de pacote aqui, velho. É. Aqui também não. E não tá dando perda de pacote também. Aqui também não. Olha, eu tô vendo vocês completamente slow. É, tá muito ruim. Nossa. Matou a galera já? Matamos dois em cima. Matei embaixo. Sim. Essa porra tá em slow motion. Cara, será que vai ficar o jogo inteiro assim? Acho que não, aqui ó. Tem cara aqui ó, tem cara aqui. Vamos lá, vacilão. Morreu? Que eu matei sim. Equipe eliminada, acho que era um só. Então tá, é aqui. Não, eu que matei o outro. Aí, voltou ao normal. Aqui não. Era esse cara aí, era hacker, tava dando lag, tá vendo? Será? Pra mim tá lagado ainda. Aqui ele... Será porque eu... Será que é porque eu matei ele? Falou, agora você vai ficar o jogo inteiro lagado. Matou o hacker, ficou bom. Fica bom mesmo. Bora comprar a caixa. Ah, não. Vem, seu viado. Ai, pai, para. Vendedor aqui, banheiro extra. Que, tá faltando ainda? Não. Joga onde? Joga ali, ó. Seguindo por aqui. Não vou pegar espectro. Não? Não. Tá. Vou jogar de MP5. Nossa, tô de kit então, dourado bonito. Espectro, eu também não vou jogar de... Eu vou pegar na... Eu pegar na próxima caixa. Já pegar pro animação. Eu já peguei. Já peguei Vant. Peguei a Alp e o M13. Bora, tinha nego em storage ali. Compraram um Vant ou não? Comprei Vant. Solta aí já. Solicitando voo de Recon. Vant entrando na hora. Vant entrando na hora. Manda o dinheiro aí pra me comprar outro, velho. Seguindo. Manda aí. Hats. Só pegar a caixa aqui. Cheio de loot aqui. Muito loot. Muitos milhões. Muito. Cadê? Muito mesmo. Ó. Bora, galerinha! Quero matar os caras de estoragem! Tem um vendedor aqui se tiverem dinheiro. Alvo marcado! Acerta agora! Tá se fechando! Aqui, atacante 3, alvo de guarda. Nada feito. Já solta! Cadê, Beto? Vant entrando na AO.
Derrubado. Tem mais um, aviso, mais três. Derrubou? Mata não, homem. Mata não, moço. Mata não, o cara falou. Aqui, ó. Outro. Boa, baixo confirmado. Tá aqui, na frente. Tem mais um. Na frente. Baixo calibre aqui. Tá aqui, eu vi ele. Cadê esse cara? Oxi. Cara, mata cara não, deu. Moço. Cara, mata não. Deu. Aí calma aí que eu vou comprar o Vant, que ele tá fudido. Mata não, moço. Mata não, é. Ai, aqui na minha frente. Silão. Nossa, que spray, velho. Que spray, que spray. Eu tô com orgulho, tô orgulhoso de mim. Que lindo. Curtiu, né, gata? Telou seu marido, né? Prendeu, vai, vou pro Vant e bora. Prendeu, né? Prendeu. Comprou, Beto? Eu não. Comprei outro revival. Ó, é, compra o... Já solta que os caras tá fazendo missão aqui na frente, mano. Ó o cara aqui, ó. Nossa, tá lotado o cara aqui, velho. Matei. Ó o cara aqui. Aí vem mais, hein? Tem muitos. Matei. Outro atrás aí caindo de paraquedas, acho. Mano, cadê esse cara? Sem combustível. RPB pra reabastecer. Mano, tem dois caras aqui. Esse cara tá lá em cima, ainda que não aparece. Olha que filha da P, mano. O cara deve ter bugado, mano. Maluco aqui, velho. Tava aí? Tava. Tá louco, mano. Não, tá aqui em cima. Vai me matar. Tá em cima, embaixo. Em cima. Um desceu lá embaixo agora. Desceu. Pra esquerda ou direita? Aqui dentro do bagulho, caralho. Tá, eu tô tentando achar ele. Cai, vai atrás do cara que eu vou levantar ele. Louco, mano. Uma caveira. É, uma caveira. Matou? Eliminado. Tem mais dois. Eliminado. Tem mais dois. Mais um, quer dizer. Não, matei. Tá com a C4zinha marota. Compra Vant. Junta os dinheiro aqui, ó. Compra o Vant. Vou dropar o dinheiro aqui, ó. Ó. Tem blindagem, dinheiro extra se precisar. Tá dropped. Seu marido! Oh, foi caramba, cadê o maluco, mano? O maluco tava meio da entre a parede e a barraquinha aqui, velho. Tá no posto de gasolina aqui na direita. Opa! Ah, caiu atrás, mano. Atrás de nós aqui, ó. Gás chegando, zona segura realocada. Aviso, Vant sem combustível. É ali, saiu do posto. Vou ter que roubar. Roubou, né? Vou ali pegar a caixa ali, mano. Pegar espectro. Que é esse negócio verde? O que? Vant? O que? Ataque aéreo. Eu pego. Moleque pegou ataque aéreo? Cai. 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 Seu marido. Marida, o maridão. Eu pego o volante.
Jogar de M3 de oitão, mano. Tem M4 de ore e MP5 aqui, ó, se quiser. Bora. Compra band pra nós, Roberto. Só ele? Eu pego o volante. Eita! Os caras é mercado, hein? Sim. Ele tá lá no terraço. Não. Tá aqui embaixo. Ó. Ó os tiros. Tá embaixo. Matei um. Aqui, ó. Mataram? Matamos. Porra, fui dar uma mó volta do outro lado do mundo. Desnecessário. Ó, tem cara lá de sniper, ó. Marquei. Acertei shield. Tem dois, mano. Tomei de outro. Ah, na esquerda. Quebrei. Quebrei shield. Ah, foi atingido. Derrubei. Aqui, ó. Alvo buscado. Ataque aéreo de precisão aliado chegando. Esteja ó, localizado. Ataque aéreo, hein? Cuidado. Ei, fiel. Vai lá? Ah! Tem dentro. Sim, eu vi agora. Vante inimigo acima. O cara de sniper tá lá ainda, velho. Tá. Rio de morreu. Tem um cara de sniper aqui, ó. Quebrei. Quebrei. Agora é deles aí, ó. Dentro da loja, velho, pegar o ataque aéreo é brincadeira, né, mano? Pulo de. Consegui. Vem. Vamos. Tem na direita também, no bagulho vermelho. Aham. Falar o Hades morreu? Eu levantei. Mas era pra você ter metade só que eu ia aí, pô. Vambora, os caras vão tretar lá. É, vambora. Ó, tem cara aqui e lá, mano. Indo por aqui. Bora comprar colete aqui do outro lado de novo. Que agora zerou os meus. Não, precisa nem comprar colete que eu já tô pegando aqui no chão. Tem um monte de colete aqui no chão. Se sobrar aí, me avisa. Espectro pra trono, é isso mesmo. Ah, mano, quebrei azul. Ah, matei. Eliminado. Mágico continua. Vai pra dentro ali dos caras, né? Compra duas vezes colete aí, Eu vou ficar com rádio. Vem, rádio. Ai, cara, aqui! Cadê? Aqui na frente. Achei. Pulou pra direita. Inimigos na área! Ai, cara, aqui, ó. Ai, um monte de cara ali. Ah, mano, o cara finalizou, velho. Onde? Aí, eu marquei, carai. Eu sempre marco. Ah, mano, que zoado, velho. Ai, que bosta. Porra, o cara conseguiu finalizar. Ô, louco, o cara me deu dois tiros, né? Sai daí, volta pra dentro de storage, pô. Volta pra dentro de storage. Ah, mano, que fudido, hein. Tá na zona segura, hora de fazer barulho. Que mentira, mano. É a última save por acaso? Porque, mano, na moral, velho.
Os caras estão tentando rodar nós, hein? Vamos, vem aqui! Auto Revive, cuidado, hein? Sim. Ah, ideia é a volta. É, falei. Tiraram dentro do mercado aqui já. Ele caiu de novo. Que lado? Ô, louco! M4. Ah, saiu do jogo. Ai, ai. Ah, você tava no gulag? Não, já era. My bad. Eu, porque eu caí pelado, eu falei, caralho. Eu pensei que tinha acabado. My bad mesmo, foi mal. Nossa, que bosta. Foi eu mal. Eu tinha caído do servidor, só porque eu falei que não tinha caído, caiu agora. Não, foi mal. Que vocês morrendo, ficar bom. Mas, mano, esse último cara, eu dei muito a rajada certinha nele e não matou, mano. Você tava no gulag mesmo? Diego. Eu tava no gulag. Que pra mim, vai jogar aqui, vamos chamar ele. Quem? Chama ele aí, cara. Negão. Chama ele. Nossa, que bosta, mano. Que treino. Tava bom, bem pra caralho. Ó, agora um, o Negão só joga de RPG. Então se tiver carro perto, já tá garantido já. Vai, Beto, dá gol. Ripa na chulipa. Ó, oh, agora eu vi uma diferença no tiro da M13, mano. Ô, oh, acertei escudo de 3 caras e não matava, mano. Mas diferença no quê? De não matar essa porra. É, o jogo é tudo meio doido. Ô, oh, esse último spray eu mirei na cabeça do cara, deu colete azul rapidão, mano. E o cara ainda conseguiu me matar. Deve ser chita. Vamos usar esse tempo para praticar. Mobilização de terra. Vocês estão me ouvindo aí? Agora não. Tá. Nossa, consegui me quebrar na torre de celular aqui, velho. Da hora. Warzone. Quase 4 agora, alcança de vez, hein? Vamos lá, é militar. Que isso, cara?
Tá ele onde marcou mesmo? Aqui, ó. Ó, já tem nebulo lá, vamos tentar cair o mais próximo possível. Mano, não tem loot. Hora de trabalhar. Dentro da casinha. Nossa, aqui ó. Aqui ó. Aqui. Nossa, fila no gulag. Fila no gulag é de meia hora. Nossa! Eu morri pro meu próprio ataque aéreo. Ah, mano. A luta começou. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. As balas são suficientes, mas pedras são mais ainda. Agora eles lutam. Esse é o próximo, se prepara. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Acabou a luta. Agora eles vão voltar pra base. É aqui, ó, velho. Você mereceu. Tiara aqui, merda. Sendo caçado. Ô louco, vai cair aqui ainda. Ai, que lixo. Carreguei a R no cara, não morre, cara. Tá ridículo, velho, o dano desse jogo aqui, velho. Será que mudaram o dano de novo, Beto? O cara tomar tiro de ponto 50, cara, desse jeito não morrer é foda, velho. O jogo podia ficar mais um ano, os caras só tem que arrumar os bugs que tem nessa merda aí. Nem, que nem a ponto... lançar mais um código. A ponto 50 você dá... A ponto 50 você dá uns tiros em 30 tiros no cara, o cara não morre. É o fim, né, velho? É ridículo. Não é tiro de 9mm, é ponto 50 o bagulho, velho. Bom, agora eu vou aproveitar pra fazer meu café, vai jogando aí. Vai bem. Tá chegando. Tentando chegar até você, Beto. Caminhão no meio da compra ali, ó, no meio do mapa. Entrando. Tá vindo pra cá. Matou? Não, só dei dano, só hit. Pegou em cheio e só deu um daninho de nada. Prepare, pessoal. Dá o dinheiro aí. Peraí que ele tá aqui. Vou
pegar ele. Aqui, ó. Baixo de você. Atrás de você. Marquei, ó. Entrou no galpão agora. Acabou de entrar. Entrou agora? Uhum. Tem dois lá. Derrubei um. Ai, tomei coça. Nossa, que mentira, mano. Eu tomei de dois lados. Eu também tomei aqui. Galpão, acho que não tava. Aqui, ó. Inimigos na área. Tem um aqui dentro muito miado. É, cara. Então. Tô ligado. Mano, eu morri sem tomar dano. Foi estranha essa agora. Tá boa aí até carregar tudo. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Vamos, Superstar. Alguém precisa disso? Todos os alvos na aula. Desgraçado,
combate. Se sobreviver, você ganha sua liberdade. Vença aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Tá na hora, soldado. Quebra ele. Tem um caído, mano. Tem um caído. Vou jogar solo, sozinho. Dá pra ter ataque de cardíaco. Sozinho. Não tô afim de jogar com os moleque. Ah, é muita. Vamos usar esse tempo para praticar. Mobilização em breve. Se aproximando, é melhor seguir para a zona segura. Caiu errado aqui. Alvos em ação, hora de trabalhar. E a gente come. Susto onde? Safado, velho.
vacilão mesmo. Objetivo primário realizado. Ué, você acha? Suprimento encontradas. Estou com sono, não. Tá com seu nome? A equipe inimiga está acompanhando a sua posição. Aqui se tiverem dinheiro. Esse é o Gulag. Sobreviva e você vai ser imobilizado. Ai, que jogo bugado, mano. Uma luta começou. Esse é o próximo, se prepare. Pensa aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Tá na hora, soldado. Quebra eles. Ah.
nova zona segura. Avante inimigo acima. Inimigo acima. Voltamos. Tá se movendo. Bande inimigo acima. Indo por aqui. Vão para a zona segura. Identificado. Autorização para engajar.
Boa noite, vida. Bom descanso. Dorme com Deus. Te amo. Até amanhã. Se cuida. Se precisar de alguma coisa, você me chama, tá? Responde, encarregado. Envie recon. Vante entrando na AO. Até amanhã, gata. Beijo. Aviso, Vant sem combustível. RPB para reabastecer. Acima. Tem um vendedor aqui se tiverem dinheiro. Aliada a caminho. Precisamos de recon. Manda o voo. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Travado no alvo. Atira! Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente.
quarto, nada mais. Restam 10, mantenha a pressão. Inimigo acima. Tá chegando, marcando nova zona segura. Solicitando voo de recon. Usante entrando na AO. Tá chegando. Cabo, tô indo. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Chegando, marcando nova zona segura. Vante inimigo acima. Precisamos de recon, manda o voo. Vante entrando na AO. Vante inimigo acima. Chegando, zona segura realocada. Última chance, soldado. Matar ou ser morto.
Safado. Safadão. Valeu, Diego. 15 boneco. 15 boneco. 15 boneco. 15 boneco. 15 boneco. Diego. Diego. Diego saiu, acho. É, ele acabou de dar follow, safado. Vou tomar banho, já falou. Ah, explicado. Não, o Melinho foi tomar banho, acho que ele falou. Você vai jogar, ô, Roberto? Daqui a pouco. Que ele mandou mensagem. Doidão. Ah, ele tá tomando banho. Nossa, o Mike leva o celular dentro do box, aí é foda, hein? Tem pro Xbox? Eu nunca vi não, nunca vi falar não, velho. O TS eu sei que não tem quanto. Tem uns cara que usa pelo celular, você já viu já? Outro dia tinha um doido aí jogando aí, ele tava falando pelo celular, negão, no... Vamos usar esse tempo para praticar. Mobilização em breve. Pô, aí fodeu. Fala no jogo agora aqui na Twitch. Eu fechei o WhatsApp. Então você viu ali que eu pedi a caixa caiu em cima do boneco, né? Minto, a caixa caiu, ela virou e bateu no boneco, velho. Tá raiva. Boneco filha da puta, cabeçudo. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura.
Vante inimigo acima. Ah, travando tudo, véi. Ah, vai se fuder. Ah, tomando um cu. Sobreviva e você vai poder remobilizar. Agora eles lutam. Se prepara pra luta, você é próximo. Pensa aqui e você volta pra linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Dá um jeito, soldado. Tá voltando pra cima. Não deveria ter. Inimigo acima. Na moral, de melhor bike de usar no solo é. É ser sentido mesmo, mano. Roubadíssimo o bagulho. Roubadíssimo. Você viu duas vezes que eu tava sendo mirado, eu corri e se escondi, velho. Os bonecos veio atrás, eu matei os dois. É roubadíssimo, mano. Que eu não queria jogar com vocês não, viu, Di? Que eu tava tiltado. Precisava matar uns bonecos. Tava caindo já morrendo toda hora, velho. E em cima de um tinha 3, 4 bonecos. Vante inimigo acima. É, mano. Melhor pai que tem, velho. Pra jogar solo, tem outro. Eu fiz um bagulho só com isso daí, mano. É, vou jogar de AK mesmo. É, fiz um bagulho só com isso, mano. Salvou demais algumas partidas, hein.
várias partidas, quer dizer. A maioria que eu ganhei solo, essa porra salvou. Nada, tá ligado? Mas os dois lá é batatão, mano. Ele vai ter que carregar nas costas. Ah, mano, deixa eu dar uma esquentada na mira, dar uns tiros. Vai ficar relax. Responde, encarregado. Mano, envie recon. Aqui é tiltadão, mano. Alto e claro. Não vira. Tá, tô indo. Eita porra. Não vira jogar assim, mano. Você viu o filho da puta, né? Desgraçado. Onde é que tá aqui em cima? Vante quase sem combustível, retornando para reabastecimento. Filha da puta sumiu. Ai, caralho. É, mano. Cê é louco. Isso daí é batatão, mano. Meio lerdinho. Eu não reclamo de jogar com o Hades. Aí ele chamou outro amigo dele, mano, e fudeu tudo. Mesma coisa que jogar com o Deu e o Gustavo. Gustavo é de boa, mano. É parceiro, mas. Dois Gustavo pra matar quatro bonecos é 2x4, entendeu? Ah, mano, acho que vou dar um rolê daqui. Rolezinho aqui. Opa. Eita porra. Meu cu. Tá ligado que vai ter gente lá, mano. Fazer o quê? Vamos trocar. Aí, mano, eu acho que esse pá não preciso comprar o bagulho da Ibica não, mano. Não compensa. Pelo menos pra mim, tá ligado? Já viu aquela música? Run. Esse daqui. Opa. Tá. Porra, ai. Cê é louco. Parece que eu passo. Ren. Ah! Ah, é? Calma aí então. Alvo marcado, acertem eles agora. Aqui é construtor 2-0, alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Encarregado, envie recon. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vamos iniciando sobrevoo. Indo por aqui. Alvo marcado, acertem eles agora. Aqui é Fênix 3, alto e claro. Ataque iminente. Opa. Ah, você tinha matado. Você tem o homem cheio.
Opa, matou! Ah! Twitch Freeze, mano! É nóis, parça! Valeu! Obrigadão pelo game! Foi fácil! Esse finalzinho de Twitch que tá rendendo, hein? Altas plays! Altas plays, mas... E agora? Preciso ir pra algum lugar. Queria matar alguém. Vou morrer também. Opa! Ai, tô sendo mirado. Achei. Falei pra você? É roubado! É roubado! É roubado! É roubadíssimo! Como se diz no Inex? Roubadíssimo! O cara tá mirando ali, pá! E do que? De M13, meu pardinho! Pegar esse contratinho aqui, meu padinho. Vai caçar o miliante. Olha. Vacilão tá em cima. Tá em cima. Tem helicóptero aqui? Não tem. Vai que filha da puta, velho. Ah, não. Tomei no cu. Mentira, véi. Nossa, mano, aquele burro. Caralho, velho. Ô, louco, parça. Que cara burro, mano. Ai, tô sendo mirado. Ai, mentira, mentira. Ai, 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 tô sendo mirado. Ai, ai, filha da, que susto. Ah, que mentira, velho. Desgraçado. Ai. Esqueci, mano, que... ele mostra aonde você tá sendo mirado. Eu tinha esquecido disso. Tomei no cu. Gostoso, tomei no cuzinho, gostoso. Quem está falando do cara que me derrubou e foi no loot dele comprar? Nossa, mano. Foda foi esse lazarento aí que me matou agora, mano. Dentro do matinho. Filha da puta, velho.
cara, senão a gente vai fala tu. Fácil. E aí? E aí? Eu vi, hein? Qual eu delas? Eu na pancada tava muito burro, mano. Ô louco, cara, vem, mano, o cara me deu duas. Vamos sair daqui, velho. Me deu duas coronhadas, mano, matou. Mas o que eu achei estranho, ele não tinha finalizado. É, mano, o cara correu pra caixa dele, mano, moleque bugado. Olha, tá vindo aí, ó. E o cara, ele... Eu esqueci que dá pra você saber onde o cara tá te mirando. É, da esquerda. Então, mas eu não lembrava, mano, que tinha esse bagulho. Pô, esse negócio é muito roubado. É, mano. Você nunca vai morrer de lado, mano. É, só se você for igual eu, né, moscar. É, não queria falar, né? Daqui eu finalizei, tem mais aí, nego? Fechei a... Se não vai dar... Caralho, onde tá esses caras, velho? Já vi. Morreu. Nós vamos descer uma sala aqui, Hades. Beleza. Puxa eu. Vocês vão jogar ou não? Sim, sim. Beleza, acabando aqui a gente desce. Oi, não consigo puxar, viado. Ô louco. Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. Ai, ai. Ah, com o Hades eu até jogo, mas ele não tá não. É, mano. Joga no play, mano. É Xbox, moleque, joga. Mano, vai mais que essa dual pistolinha, hein? Hum? Vai mais que essa dual pistola. Curtiu, né? O bandido, mano. Ah, joga uma solo aí. Dupla versus squad? Dupla versus trio. Verdade. Vai. Só porque é o seu, você tá. É, chama de novo. Mas precisa pra... Você. Eu já ganhei várias vezes. Eu também, cara. Não, eu tô falando assim, os dois matando 15 por chama 10, de Lu. Ah, sim. Atenção, o gás tá se aproximando. É melhor seguir pra zona segura. Ah, a bica tá boa por bosta. Tá. Não preciso nem pagar. Só dá gol. Formiguinha atômica me deu sorte, mano. É igual essa mulherzinha aqui, depois que eu coloquei ela, mano, meu desço, mano, era 2.40, quase 2.80. Você assistiu a Win, né, mano? Eu, pra falar a verdade, na hora que você mutou, eu já abri a stream, eu falei, o filho da puta tá jogando você é louco, tadinho. Aí eu joguei uma com os meninos, assistindo você, aí eu caí morrendo, daí fiquei irritado, daí falei, vou tomar banho, daí fui tomar banho assistindo a sua stream. Ei, cara. Eu vi que a pistolinha salvou várias. Nossa, várias, mano. A última ali eu dei um tiro no cara, eu esqueci que era pra apertar os dois. Aí eu peguei e voltei, tipo, eu dei um tiro, voltei e dei dois. Você abriu a porta, você é. Deu um tiro. Aí você voltou e deu, tipo, só mais uma e já morreu, mano. É, eu dei um tiro. Ah, que bagulho. É. Lado, mano. Eu dei um tiro, aí eu esqueci, eu falei, caralho, tem que dar com os dois. Aí eu voltei, apertei os dois juntos, aí matou o cara. Foi três tiros, mano. Ih, o cara, tipo, tirou um colete meu. Mano, é muito roubado, hein? Muito roubado. Você tirou seis coletes do cara enquanto o cara tirou uns. foi bem isso mesmo. Nossa senhora, que arcada na cabeça que tem.
treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Mano, deu um no scope com o crossbow, deu na cabeça do moleque. Esse crossbow é muito da hora, velho. Precisa desbloquear logo essa bosta. E aí, manito, suave? Tá ouvindo? Eu tô mutando, mano, toda vez que eu entro no avião. Ai, se aperta do chão, eu desmuto. Não cai em super. Vou pra forma bom. Ô, manito. Esse som tá batendo na minha cara, velho. Mano, os caras me empurraram pra fora, mano. Alô? Sério? Todos os alvos. O manete matou um, acho. Morto? Aonde? Tem muito aí? Matei um, morri. Morreu não. Sai pra fora. Tô saindo. Levantou. Você viu o cara? Na onde? Aí, é na sala, na próxima sala. Próxima sala. Não, no metal não, na de madeira. Madeira, mano. O cara tá longe, então, vem pra cá. É. Você vai ficar bem. Tava aí reto. Se tiver em cima, porque aqui não tá. Não, em cima não tá. Você que abriu a porta de metal. Precisa de colete? Eu preciso de dois, se tiver. Tá aqui, ó. Nova porta. Bante inimigo acima. Ah, onde os caras tá, velho? Cê tá doido? Ai! Aqui. Ah, mano. Tá indo. Ah, ele vai infelizar. Vai dar cara agora. Entrou. No banheiro. Outro. Matou, nossa, velho. Caralho, tipo, eu fui pegar a arma, o cara. Nossa. Pega o loot. Tá susto, mano. Eu fui abrir a caixa, o cara pegou de lado. Bem que não é hora de pegar loot, né, mas. Ó, caiu em cima. Nego caiu de paraquedas. Tá. Comprar a caixa ali já, viu? Já tô indo lá. Tá. Mano, é roubatíssimo, velho. Ok. O bug que eu tô usando. Eu vou usar, acho que MP7. Hã? Sensor aranha? Não tá ganhando, sim, não tem. Arma de armamento indo até você. Indo por aqui. E a vontade de ir lá. Vamos lá já. Vamos. Anda. Eu dirijo. 500. Vou comprar o self, peraí. Ah, sim, precisão. Vai. Eu vi aqui, ó, o cara tá aqui, ó. Esse pai acabou de entrar. Acabou de spotar ele no mapa. Olha lá. Ele spotou no mapa, viu? Na entrada. Matou? Não. Moleque deu tiro. Eita. Matou, manito? Matou? Acho que não. Matei. Matou. Vamos lá. Vamos. UAV. O círculo tá se fechando.
Ó, vou dropar o dinheiro pra você comprar a plant. Vem, vem. Comprei vem. Já. Já comprou? É, dropei aqui pra você. Então. Eu dirijo, vamos nessa. Vou juntar, vou no passageiro. Desce aqui. Precisamos de recon. Olha lá. Olha os caras, tá na casa aqui, ó. Na casinha aqui. Aqui na frente. Derrubei. Tô curando. Tô atrás, tô atrás. Quebrei, quebrei ele, quebrei ele. Quebrei ele. Tá. Ai, caralho, onde? Porra. Ele tá em cima? Tá. Na porta. Quebrei colete em cima. Quebrei colete em cima. Derrubei um. Matei outro. Não tá não? Tá sim. Tá não? Tem outro, mano. Tem outro. Entra aqui. Não, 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 não. Matou? Eu matei. Ah. Caralho, que susto. Pensei que você tinha... Era outro, pô. Dá 100 aí pra eu comprar o colete. Compra duas vezes aí. Dropa os 200, dropa 200 aí pra comprar o vant. Travou o jogo? Voltou. Não, já peguei já. Os caras estão aqui do outro lado aqui, ó. Sim, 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 é isso. Ó, tem um bagulho aqui, ó. Oxi. Tá tudo de bolso. Será? Às vezes eu tirar uma puta que pariu. Aviso, tá bosta. Lá na PQP, mano. E agora? Vamos farmar aqui então. É, mano. Ainda vai subindo. Pra é. Cima, vamos farmar aqui e subindo. Armário igual a bunda aqui, cara, é cheio de dinheiro no chão. Nossa, cheio de dinheiro aqui também. Pega o helicóptero, vamos pra lá. Pra cima, não. Vamos cair em militar, pode ser? Não, pode ser. Então vai. Helicóptero aqui! Pilota você que... Sou uma negação pilotando o helicóptero. Pelo menos joga junto. Vai cair? Não, não, não. Tá atirando mais, mano. Ele caiu? O maneta pulou. Maneta pulou, maneta pulou. Eu vi. Eu abandonei. Vai, vamos catar esses caras então, vai. Vai ter nada pra fazer mesmo. Onde que você tava? Lá na casa amarela, lá. Qual? Lá? Achei. Lá. Quebrei. Na esquerda também? Na esquerda também. Ó, ali ó. Derrubei. Foi na caixa.
Finalizei. Filho de puta. Aqui, ó. Aqui. Atrás do banheiro, atrás do banheiro. Marco. Mandar ataque nele também. Mandar ataque nele. Tem mais gente aqui na direita. Olha quanta gente. Outro aqui, ó. Derrubei. Finalizei. Tem outro aqui. Atrás do carro. Atrás do carro, matou? Tem mais um atrás da casa. Aqui, ó. Aqui atrás tem outro. Aqui, ó. Entendido. Aí, aqui comigo, aqui comigo, aqui comigo. Matei. Aqui comigo. Dentro dessa casa. Equipe eliminada. Entra, Bruno. Aqui, dá o cover, dá o cover, dá o cover. Aqui. Matei. Ai, ai, ai. Vem. Ah, de foi mal. Você vai ficar bem. O seu companheiro foi enviado pro cular. Entrar para uma chance de remobilização. O seu aliado foi liberado para remobilização. Caralho, que ficou. Boa. É, tem caixa aqui do lado, cai na caixa já. Sim, eu vou cair na caixa. Não, na verdade eu vou cair no loot aí, farmar, depois eu vou pra caixa, senão depois eu pego a caixa de novo. Tem uns alvantes aqui. Ai, que susto. Nem vi você cair com a máscara aqui. Ó. Vante. Vai ter um cara aqui em cima, aqui, ó. 100 metros. Cara lá. Dois bonecos. Quebrei colete. Achou? Tá ali na queda. Outro desceu. Tá de gosto, viu? Matei. Boa, tem mais dois. Cadê outro? Finalizei. É boludo também. Eu confirmei ela, só baixo. Matou aqui, ó. Outro aqui, ó. Não, matei. Boa, tô na caixa. Qual é, boludo, filho da puta? Também comprei o guante. Sete bonecos já. Seis bonecos. Ó, os caras tá tudo aqui do lado, Di. Vai vir tudo pra cá. Ó, os bonecos tá tudo ali, boludo. Vem pra cá. A gente pega eles, né, na hora de vir. Você tá sniper? Você que tirou? Ah, marca aí. Não, eu vi um carro andando ali, mas já para. O carro tá sem ninguém. Eu vou pegar um vant. Aqui, ó. Na esquerda aí tem também, ó. Tirei colete. Da onde? Aqui, ó. Então. Aqui. Tem na esquerda aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí tem mais aqui, ó. Ah, mais dois. Mais dois, no meu corpo. Os caras tá de gosto, mano. Matei um. Matou? Não. Uma boneca e um cara camuflado. Matei um? Você volta pra linha de frente, mas se você perder, você já era. Cadê o boludo? Dá um jeito, soldado. Ah, mano, o cara me matou, velho. Comecei a atirar primeiro no cara, mano. Me revive lá depois, por favor. Matou os dois? Matei. Me revive já ali. Revive, compa. Aqui, ó. Segundo. Matou? Você matou ele?
Pegou tudo aí. Peguei, mas compra colete pra mim. Troca o dinheiro, troca o Carai, a lagartixa convidando. Essa lagartixa é vaga, hein? E tá aqui comigo. Cara aqui, cara aqui. Aonde? Aqui comigo. Derrubei um. Matei o outro. Ah, cara aí, lá em cima. Onde? Marquei. Acertei. Acertou? Acertei. Achei, marquei, mandei, mandei bala nele. Mandei ataque aéreo. Tá, esse não, em cima do. Das. Bagulho ali do morro. Ele correu. Tá aqui, ó, tá por aqui, ó. Olha lá, tá aqui, ó. Derrubei. Derrubei. Matou? Não, só derrubei. Vamos correr lá que... Você reviveu, você reviveu. Sim, sim, sim. É uma boneca, um boneco. Você matou o boneco? Derrubei de novo, derrubei de novo. Você matou o boneco? Não, derrubei a boneca. Então calma, calma aí que eu tô indo. Na direita tinha, hein? Sim, sim, é lá mesmo. É ele, só ele. Esquerda? Eu já tô aqui na direita. Cadê? Eu derrubei ela lá em cima, lá no topo. Mas eu tô aqui, pô. Não, mais no topo ainda. Ela correu então. Não, eu matei ela de novo. Aqui, ó. Deitei ela aqui. O Ale. Mano. Não, porra. É impossível ter corrido assim. Vai dar baixa confirmada já, fica vendo. Ela tava aqui, ela morro. Aqui, ó, ela tava. Ué. Estranho? Ah, tava aí, ó, onde você tá. Atenção, a equipe inimiga tá rastreando a sua. Filho da puta. Achei. Aonde? Lá? Boa. Derrubei. Tem mais boneco com ela, né? Confirmei. Tinha mais um boneco de sniper. Tinha um boneco com ela. Ele tava snipando. Compra colete. Não tem. Ah, já foi. Mano, era bom a gente ter ficado aqui em cima. Então sobe, mano. Não, eu tô aqui com você, jogar junto. Não, aqui, aí, ó. Matei um. Cartão de carro aqui. Pulou lá na favelinha lá. Oi. Espera aí, tô chegando com você. Analisei. Boa. Mais um na direita aqui, no final da safe. Eu sei onde ele tá. Nossa. Mano, é roubado demais, véi. Achei. Mano, tem muita coisa aqui, ó. Se você quiser. Negando a safe ali, ó. É. Ele tá de alerta vermelho. Solicitando voo de recon. Aqui comigo. Com você? É. Ah, ele? É. Matei. Boa, vamos sair fora. Mano, ele tá campo aberto, mano. Os caras tá aqui já, você tá ligado.
A Bulu tá ali. Vem pra esquerda. Bulu tá ali, mano. Ó, o cara em cima. Aviso, Vante sem combustível. Ó, outro descendo. Quebrei colete. Caiu na caixa. Pegou esse sangue de cobra. Dá pra ruxar nele, hein? É, tô aqui. Cadê ele? Tá aqui embaixo, aqui na caixa. Matei. Matou? Matei. Caiu pelado? Matei. Nego negrige, nego negrige. Bombeiro. Inimigos na área. Mano, preciso de bala. Preciso de bala de rifle, tem, João? Bala. Daqui. Rifle. Não, outra. Negou aí, viu? Na frente. Você quer mais bala? Quero. Aí eu vou ficar sem espectro, hein? Toma. Dropei tudo. Tudo que eu tenho. Mandou. Não, pode ver. Pega no normal. Agora já tô, full bala. Tô full bala e sniper, porque aqui você tá ligado. Aqui ó, tá tudo aqui, o G. Não, já peguei tudo. Então beleza. Olha os caras lá. Contato. Quebrei colete de trás. Quebrei colete azul. Tem nego em cima também, né? Quebrei o colete do da frente. Aonde? Vem por cima. É aqui, o parça aqui. Indo por aqui, pera. Deixa pra lá. Ó o cara ali. Alvo encontrado. Onde, Gi? Quebrei o colete do cara. Atravessando a rua. Aqui, ó. Achei o boneco, passou pra fora, desceu pra fora. Quebrei muito o boneco. Dá pra rushar, hein. Tá cada um de um lado, ó. Matei mais um. Quebrei colete. Ai, tomei de sniper. Não. Quebrei colete. Lá de fora. Ah, mano. Manito, anda junto. Caralho, véi. Ah, tivesse de pistola, eu tinha matado, véi. Pô, 12 bonecos, mano. Tá, mano. Eu sei os três, mano. Sei os dois. Três. Ó lá, levantou um. Não, fica encostado, caralho. Ele vai descer. Tá fora. Ali, peguei movimentação. Nossa, levanta ele, boludo. Vai, boludo. Nossa, boludo, vai tomar no cu. Nossa, mano, você é babaca, hein? É só deitar ali, ô idiota. Trouxa. Morreu, babaca. Nossa, moleque idiota, velho. Era só deitar ali, mano. Aí, ó, otário. Era só deitar ali, ó. Morreu. Mano, era só a gente esperar os caras sair da casa, mano. Eu tomei snipada de lado. Mano, no cu, velho. Moleque burro.
Ai. Foda que eu joguei duas C4 no pé do cara, só quebrei o colete azul, velho. Duas. Ah, o foda é que eu tomei um tiro de lado de sniper. Sabe quando você não tem nem reação, você já cai direto? Porra, essa fama é horrível, mano. Nossa. E nego ainda que tem ela dourada e fala que ela é um... Não, uma das God. Melhores. Mas sabe o que os caras fazem? Usa ela no single. Tem uma negrinha que isso. Negrinha que vim de escudão, então. Ô, você jogou mó bem aquela do escudão, hein? Ah, eu vi que tinha flash, mandei de flash no pé do cara, você viu? Travou tudo o boneco. É, mano. Tira... uma coisa que eu não lembro de usar, cara. Eu nunca vou usar flash stun. Ah, eu tô usando, mano. Roubado, hein? Nossa. Depois daquele vídeo lá do Inex rushando no maluco lá, mano, perto do Superstore do outro lado ali, mano. Jogou o flash e pulou pro outro lado, finalizou o cara. Falei, ah não, vou ter que usar essa porra. Na sua frente, Di. Outro. Ah, não deu tempo, foi mal. Esse cara era pra ter matado mais rápido. Ai. Ah, o cara pegou de lado, mano. Ah, que bosta. Eu vou chamar o Hats, mas aí eu vou falar pra não chamar o negão, não. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. Palavras são suficientes, mas pelo menos o Hats fica do nosso lado revivendo a gente. Mente de perder o pacote. Volta pra linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Não tem jeito. Você não mostrou o seu forte. Aguarda a remobilização. E eu vou cair lá, mano. Foda. Pegou o carro já, porra.
sozinho. Nem queria. Longe. Vai para de novo. Me farmava lá direto. Hã? Não vai terminar de farmar? Tá farmado lá já. Os caras tá tudo morto. É, eu já peguei o que tinha que pegar. Tô fusão. Você sabia que o loot some depois do tempo? Sim. Da hora que o bagulho trola, né, mano? É instantâneo. Tem um lootinho gostoso aí. Já tô full. Com 6 mil aqui já, quase comprando uma caixa. Eu tô louco pra comprar uma caixa e sair rushando os caras, mano. Nem queria? Precisamos de recon, manda o voo! Nossa, foguinho! Nossa, quando a gente, mano! Aqui, ó! Nossa, vamos aqui com os caras! Vai comprar? Vamos comprar primeiro, vem! Nossa, mano, os caras atravessando ali, velho, que delícia! Ai, que delícia, cara! Não sei o que eu jogo, mano. É, vai pegar não, filho da puta! Viado! Já fiz isso. Nossa, dá uma raiva quando tu faz isso, velho! Viado do caralho! Ele já não tá muito bom, então não vou fazer não. Trollar então, jogar de M13. Vou jogar de Rocket então. Então vai. Ó, toma. Indo por aqui. Ah, cadê? Tive o Vant aí, viado. Ah, tem 3 caras. Ah, vai ser. Peraí, deixa eu pegar. É daí, ó. Mosquitinho atômico. Olha o chano cego assim, cê é louco? Pedi pra tomar na cara. Atenção, a equipe inimiga tá rastreando a sua localização. Sorte sua que tem outro aqui. Fica até Superstorm, mano. Você sabe que os caras não tá mais aqui? Vante inimigo acima. Ninguém aqui, mano. Ah, vai te tomar no cu. Precisa de blindagem corporal? Ah, desisto, mano. Opa, olha os caras lá, tudo lá. Inimigos na área. Em cima do prédio aqui, manjo. É. Ah, bazuca, ó.
Peguei 3 pilhas de dinheiro, mano. Dá pra comprar, mano. Tá caindo melhor desses caras aí, ó. Eles estão tudo lá em cima do prédio, né? Mano, eu tenho. Tenho um bagulho de ficar silencioso. Bora subir lá. Até você. Vante inimigo acima. Já tô de ghost mesmo. Será que eu consigo? Os caras tudo tretão lá em cima, mano. Meu jogo travando. Caralho. Ué, é no outro, viu? Não nesse. É no outro, mano. Não, é nesse? No outro, rapaz. Tá, acabei de ver. Tem nos dois. Bate inimigo acima. Ai, tô sendo mirado. Pular em mim, pular em mim. Aqui, ó. Você viu o que eu falei? Matei um. Ah, você não vai fugir. Mas nunca você vai fugir. Matou? Não, tá comigo. Explodido, matei. Um pau no cu. Eliminou o outro que tava em cima. Aham. Você tinha derrubado? Já. É, beleza. Ah, tomando no cu, rapaz. Nossa, debuei esse cara aí. Cara, o cara pulou de paraquedas, hein, né? Né, não é possível. Nossa, o Lagartixa chamou pra jogar, mano. Aí eu falei se tinha mais uma vaga, ele falou que tinha só uma, mano. Nossa, ia gostar de jogar com ele, hein, mano. Não, não, caralho. 2,80, cadê do moleque? Você ia gostar... Nossa, faz tempo que eu tô querendo que você entre no jogo com nós, mano. Nossa, não ia dar trabalho, hein, velho. Ô, cara, tem 2 pistolão de ouro, velho. 2? Pistolão de ouro. Ó, tô indo na caixa ali pegar a alpa. Moleque, você tá com quase 70 kills, é, win já. Moleque não é daqui. Moleque é daqueles que ganha, tá ligado? Que lê o jogo e vai pra vitória, mano. Não fica zoando, é, não fica, é, não sei o que, não sei o que lá. Ó, ele tava ali. Vamos lá. Eu vi o paraquedas dele aqui. Ó, pegou o carro lá. Ai, me acertou. Aonde? Achei, ele? É ele, é, tá no carro. Ai, tem, ô louco. Tá de fal, mano. É 2. Levanta aqui no mato. Levanta, deixa eu só me proteger aqui. Aguenta firme. Só deita. Tô contigo, vamos nessa. Corre. Tá ligado que eles vão estar aqui na esquerda. Sim, né? Inimigo acima. Eita, se mataram? Isso mesmo? Aí, aí, calma. Ah, de novo, mano. Ô, louco, velho. Pegou você e eu. Essa eu quero ver. Essa eu quero ver. Ah, não. Ô, louco. Nossa, SKS, mano. Sabia que tá roubada? Como não?
Alguém pega a porra do volante. Vai ser, o cara joga de Kilo e SKS. Não, mas o tiro que ele me acertou... Já é a segunda vez já que ele faz isso comigo. Ali no canto ali já. Então, mas ó, o que que aconteceu? Eu tava full com ele. Eu também tava. Vida e colete, eu só tudo morri. É, foi a mesma coisa comigo. Ah não, eu vou ver esse moleque até ele matar alguém. O moleque já matou 8 bonecos já. Estranho ele marcar assim, né? Eu e o Tóquio pegamos um hack hoje. Olha a mira dele, mano. Você viu? Colou no moleque, mano. Tá de aí. Tá de aí. Olha, olha, olha. Ô louco, mano. Ah, não, vou reportar. Como que... Como que libera aqui o... Como que libera aqui o bagulho? Tem blindagem corporal por aqui. Capela com 2L underline BR. Então, mas como que... Acabei puxando você, fumar. Cadê? É... Jogadores recentes. EBR alguma coisa, não. KBR, achei. Capela, denunciar jogador. Trapaça. Denúncia de trabalho enviado. Sair. Não existe. O que esse moleque fez não existe. Mano, eu vou ter que falar mais baixo aqui. Toquinho só jogando coisa, moleque. Viado. É, o moleque tem dinheiro pelo jeito, hein? Ah, não. Deixa eu ver. Tem SKS? Já desbloqueamos já. SKS? É. Vou equipar ela, mano. Eu vi que ela tava roubada mesmo. Eu vou ter que upar ela primeiro.
Nossa! Aguarda. Dantane. Hoje eu e o Tóquio morremos por um cara que atirou pela parede. Onde? Boneyard? Pode ser. Marca um lugar aí pra cair junto. Mano, quebrei o colete desse cara aqui. Qual? Desse aqui? Esse mesmo. Tô caindo nas costas dele já. Derrubei. Tem Django atrás? Atrás. Quebrei. Derrubei. Matei. Bate inimigo acima. Sem colete. Ai, tomei. Ai, consegui. Onde? Posto. Lá de fora, Quebrei. Tá. Entrou pra dentro do posto? Eu tô indo atrás. Dentro do posto. Quebrei. Matei. Bande inimigo acima. A bota não tem por essas armas pesadas no começo do jogo. Tô ocupado, mano. Mano, só segurar o dedão, velho. Susto! A Vespa foi lançada. Ninguém aqui. Aqui, ó. Tá deitado, voltou. Tá só colando colete. E vai morrer. Um só. Desceu. Tá na escada. Na escada. Olhando pra dentro. Olhando pra você. Colocou a armadura. Na escada. Ele tá apoiado na armadura. Agora quebrou o bagulho, filho da puta. Eu vou subir no outro prédio comigo. Ah, quer saber uma coisa? É, se fudeu, otário. Babaca, fudido. Boa. Ah. Tem dinheiro mesmo? Não, foda-se. Pulou ainda. Deve ter ficado muito. Ó, motinho. O cara atirando em mim. Atrás, cara. Carrinho atrás. Ah, aqui comigo, ô louco, odeio, velho. Na compra. Nossa. O cara me deu 2 tiros de odeio, mano. Não, mano, eu acertei só o colete branco só. Dei 2 tiros, morri, mano. Ô louco. De M4. E eu fui colete. Tu, morri. É louco. Ah, tá vindo bem, mano. Porque mandou ataque aéreo. Ah, filho, tomando, pô. Vai morrer. Foi engraçado. Ah, eu caí. Só fiz aquilo porque destruiu meu drone, mano. Certo, pelo certo. Ah, tomando seu cu, pernita, viado. Não, foi lá em Train Station. Aonde, foguinho? Aqui? Se
foda. Vamos cair aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Então, furamos. Vou comprar um. Vou comprar um helicóptero aqui. Aqui é safe farmar lá. Ninguém farmou aqui, mano. Tá longe, fi. Caracas. Tá ali. Tá dentro daquela casa ali? Ah, acabou de pular. Vamos lá, compra. Você pegou a caixa? Não. Vante inimigo acima. Ih, fodeu. Tô trocando. Mano, tem mais gente, tá ligado? Passando o colete. Agora é complicado. Foda. Caixa de armamento aliada a caminho. Ai! Achei. Na aqui, casa do outro. Lancei bomba lá, mano. Só quebrei o colete branco do cara. Ó, lancei caixa do celular. Traz. Aí. Puxa, da onde? O cara me deu uma bazucada, quase me matou, mano. Deixa eu ver se eu rato. O rato saiu. Passe de batalha está longe, né? Oi? Passe de batalha. O que tem? Está de qual? 75.
E você? 70. 80? 70. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Mano, será que é aqueles negócios que os caras consertam buraco e o miolo funciona mesmo? Dois aqui, três comigo. Cadê? Em cima. Achei, achei. Espera, espera, espera. Eu vou dar uma roquetada neles. Embaixo, mano. Pula. Marca, marca. Matei dois. Morri? A luta começa. Tá no meio. Olha isso, cara. Ele tá voltando pra base. A vitória tá nas suas mãos. Termina a missão. A luta tá. Olha o lag. Você pode provocar um inimigo enquanto espera. Palavras são eficientes, mas pedras são mais ainda. Vence essa luta e você volta para a linha de frente, mas se você perder, já era. Está na hora, soldado.